Imagine só a parceria de dois primos. Resolveram fortalecer a parceria forte mesmo. Mas para que que eles fortaleceram a parceria? Parceria criminosa. Evandro Oliveira chega agora à tela do Cidade Alerta, ao vivo, e vai contar pra gente o que esses primos faziam nessa parceria forte deles. Boa noite, Evandro. Oi, Branquinho, boa noite para você, boa noite a todos, né? Essa dupla agia aqui na região noroeste de Goiânia, os dois primos, até que em um dos roubos eles foram flagrados pelas câmeras de segurança em uma moto vermelha. A partir dessas imagens, a polícia começou a fazer as investigações e descobriu, então, a autoria desses crimes e o paradeiro deles. O cabo Tainan Gomes, do 13º, juntamente com a equipe, está aqui conosco e vai nos passar detalhes. Muito boa noite para o senhor. Vocês chegaram, então, a essa moto que era da mãe de um deles. Isso facilitou localizá-los, então. Como é que foi a história daí para frente? Sim, as equipes do 13º Batalhão, assim que ficou, teve o conhecimento dos roubos, já diligenciou para encontrar imagens que pudesse identificar os autores. Foi onde foi localizado a placa dessa moto durante um dos roubos que eles praticavam e chegou-se a um dos autores que morava em Goianira. Aí, durante essas diligências que encontrou esse autor, ele repassou aonde morava o outro autor, que eles eram dois, que morava em Goiânia. A equipe fez a diligência até o setor Marechal Rondon, onde encontrou o outro autor, e eles informaram onde escondia os objetos roubados, que eram os três celulares que tinham sido levados das vítimas e eram guardados envoltos em papel alumínio para evitar ali o rastreio. Enterrados pelos donos. Sim, todos eles tinham passagem também pela polícia, inclusive com tornozeleira eletrônica. Agora, eles agiram em três bairros, né, aqui da região noroeste. Esses assaltos, esses roubos, eles aconteciam de que maneira? Eram entrando em locais, eram com as pessoas nas ruas? Geralmente eles faziam aquela prática tipo arrastão. Eles estão na moto, encontra alguém, uma mulher, uma vítima fácil, que está sozinha no ponto de ônibus, alguma coisa, e já passa e faz a tomada do produto. E ali mesmo eles já evadem do local, entendeu? Já havia informações deles estarem agindo aqui há algum tempo ou esses três roubos assim na sequência que chamou a atenção? Não, chamou a atenção os três roubos assim na sequência, uma espécie de arrastão que eles estavam fazendo pela área, entendeu? Aí já chamou a atenção das equipes que durante a diligência já conseguiu localizar eles. Tá certo, muito obrigado ao senhor pela participação, Branquinho. Olha só, hein? Me dá a imagem deles roubando a trabalhadora lá. Cambada de peba sem vergonha, miseráveis, não vale nada. Olha lá, vocês viram? Chegando, metendo a caxanga na pobre da trabalhadora que tava lá, ó. Ó, passa o celular pra cá, tampa a placa, é peba vagabundo profissional. Mas a nossa polícia é mais tradicional ainda. É mais profissional ainda. Tomara que fiquem juntos, na mesma cela, lá, pulseirinha de pé, ó. Pai, eu tenho uma birra dessa tal, dessa tornozeleira eletrônica. Isso não serve pra porcaria nenhuma, porcaria nenhuma. Só para colocar vagabundo na rua para ficar roubando o trabalhador. Raça ruim. Valeu, muito obrigado, Revana. Agradeço o pessoal aí do 13º Batalhão.